Projeto como um todo, apresentado no início pela própria Ecovias, para o sistema viário da entrada de Santos, ele previa somente a questão de pavimentações, execuções de obras de arte, viadutos, passagens, passarelas. Contudo, a prefeitura interviu nesse sentido porque não havia como deixar executar uma obra desse porte sem as soluções das drenagens. Todos aqui, os munícipes, sabem da questão quando chove forte naquela região, o que acontece lá. A prefeitura fez aí o estudo dessa região e contemplou dentro das obras do Estado as soluções para as drenagens da entrada de Santos. Não havia como dar continuidade de uma obra dessa sem resposta aos munícipes dos bairros do Sabó, do Chico de Paula, da Vila Haddad, do que acontece naquelas áreas. E essas drenagens dependem do Estado também. Então, as obras que a Ecovias está fazendo são resultado desta comunicação da Prefeitura com o Estado de São Paulo.